E ainda sobre a transição, o ministro da Educação se reuniu com a equipe do novo governo. Vitor Godoy apresentou os trabalhos da pasta, com destaque para o modelo do novo ensino médio que está em implantação no país. A reforma do ensino médio, que é um processo que já está praticamente bem avançado nos estados, os currículos já foram ajustados, os materiais didáticos, já foi investido mais de 2 bilhões e 600 milhões de reais, e uma etapa de educação que precisava de uma atenção especial, principalmente porque nós sabemos, né, que tem os maiores índices de evasão e o menor índice de interesse da juventude.